Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui pra vocês do meu canal. Lembrando galera, quem não foi inscrito no canal, se inscreve aí, deixa aquele like pra nós. Tamo junto daquele jeito pesadão. Vamos ver o que eu vou fazer aqui, dar um upgrade na minha fazenda. E só vamos. Ó, vocês podem ver que a última vez aqui, no último episódio, eu fiz minha plantação. Puxa, parece que saiu ali, ah não, é, ali a melancia. Fiz minha plantação aí. Vocês gostaram muito, mano. Fiz minha plantação. Fiz o um negócio de ovelha. Fiz aqui também o negócio só de vaca. E é isso. Deixa o like aí. Agora eu vou fazer um só de galinha, mano. Vou tirar toda essa terra daqui. Vem não, vem não, vem não. Vocês enchem o saco, hein. Morreu. Ah não, isso daqui eu tenho que matar. Cadê o fiotinho dele? Porque se aquele zumbizinho pequenininho vir, mano, você tá na merda. Porque ele vai muito rápido, muito rápido mesmo. Ainda bem que não veio, né? Tamo junto. Insano. Nossa, que sorte que eu tive, mano. Eles vêm muito rapidão, mano. Vocês não têm noção. Vou fazer o seguinte, vou tirar toda essa terra daqui e vai acompanhando aí. Fazer um videoclipe aqui rapidão. Daquele jeito insano. Vou tirar toda a terra já. Tamo junto.
tô vindo demais, que eu sou louco demais, que eu vou ficar pra trás. Tô bebendo demais, tô fumando demais, dou vergonha pros pais, que eu viajo demais, mas na bala jamais. Eu vou ter que parar, mas não vou te dizer, sei que vai te dar, não vai dar pra fuder. Menor, vou te falar, menor vai te fuder, não vem pra te agradar, mas meu som teu lazer. Eu vejo olhares na avenida que querem me ver calado, reclama que eu sou abusado, mas o que é que tem? Eu sou abusado porque cês é recalcado, não aguenta me ver calçado no bolso que cê não tem. Mas não é só material, inveja vai mais além. Não sei qual o seu astral, mas é nóis passa bem. Faço bem, faço mal, na moral já nem sei. Falsidade é igual, faço mal, faça bem. É meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe quem seu cara e cara, qualidade é 100. É meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe quem seu cara e cara, qualidade é 100. Porque a noite, claro, kit caro, crush na travessa. Minha tropa é travessa, se tentar não te atravessa. Somente calma, verde claro, acende desestresso. Sempre que sou pressa, só agradece, segue a meta. Tropa onda e deixa vir, já sabe pra onde eu vou. Whisky, bala, sabadinho, e vibe logo, bro. Liga, liga pro padrinho, que ele já convocou. Suas amigas pode vir, se não imaginou. Seus pecados capitais, já traíram capital. Mas no fundo capitais, captura o teu aval. E cê já não sabe mais quem comanda no final. Se der mole, cai pra trás, achando que tá legal. Já sou papo sem dois papo, só seu papo no seu papo, para pá de nego, supor um porra de papo errado. E pode pá que pode para, mala cheia vem do para. Eu não que sabe das paradas, repara, só não dá para e pera lá. Meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe quem seu cara e cara, qualidade é 100. É meu defeito, acorda sem lembrar de nada. Noite acelerada com os amigos e nós tá bem. Mas quando bate o grave com a melhor levada, sabe quem seu cara e cara, qualidade é 100. Pronto, galera, fiz aqui, mano. Tirei bastante já, ó. Dá pra eu fazer mais um pouco aqui de cercado. Colocar, como fala? Colocar mais alguns animais aí. Vou colocar porco ou galinha, um dos dois. No próximo episódio, eu não sei, vamos ver. Calma aí, galera. Vou fazer umas cerquinhas aí. Tenho 31, 36. Dá pra fazer. Vamos lá fazer. Aquele jeito. Pesado. Quanto de espaço que eu deixei aqui? Deixei dois blocos. Vou deixar dois blocos também. Ó, um, dois. Fazer aqui do mesmo tamanho. Tudo. Eu vou fazer tudo do mesmo tamanho, galera. Pra não ficar desigual, sabe? Vai ficar muito chato. De largura eu fiz quantos? Não lembro. Fiz um. Calma aí. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito, nove, dez. Fiz 10 de largura. Então tem que ser um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora é só puxar tudo aqui. Blá, blá. Ah, merda, caiu aqui embaixo. Vou tampar esses buracos aqui depois, mais pra frente, galera. Vou fazer um monte de coisa aqui ainda. Sai daqui, zumbi chato do caramba.
Você vai morrer, você vai ficar aí dentro. Sai, sai, sai. Toma. Fazer o cercadinho aqui, pá. Pronto, já fiz o cercadinho. Agora já era, só colocar um portãozinho que eu vou pôr aqui. Daquele jeito. Mas o vídeo foi isso daí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês gostaram, deixa o like. No próximo vídeo eu já vou trazer, já vou vir colocar alguns animais ali. Mas o vídeo foi isso daí, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe muito like mesmo. E eu vou indo nessa aí, um forte abraço, falou, fui.